Bom, boa noite a todos. Bem-vindos a mais uma palestra do programa Ciências 19 Horas. Como vocês sabem, este programa é um programa de palestras mensais, divulgação científica para o público em geral, né? E vai de março a junho e de agosto a novembro, em geral na terceira terça-feira de cada mês, às 19 horas, aqui no auditório Sérgio Mascarenhas. Esse programa acontece graças ao apoio que a gente recebe do Instituto de Física de São Carlos, inclusive pela diretoria. Agora o diretor, o professor Tito Bonagamba, está aqui presente, ali, e também de dois CEPIDs, que são projetos da FAPESP, que financiam o nosso programa, que é o CEPOF, de Ótica e Fotônica, e o CIBFAR, coordenado pelo professor Glaucio Olivas, e o CEPOF pelo professor Vanderlei Banhato. Nós temos também o Instituto Nacional de Eletrônica Orgânica, coordenado pelo professor Roberto Faria, que tem ajudado também o nosso programa. Nós temos apoio da Pró-Reitoria de Cultura e Extensão da USP, né? E também do Instituto de Estudos Avançados, aqui de São Carlos, da USP. E com relação à divulgação, nós temos apoio do Contribuinte da Cultura, que é um projeto aqui de São Carlos, que vocês devem conhecer, coordenado pela Fátima Camargo, a Rádio DBC, que tem feito bastante divulgação dos nossos eventos, a IPTV, que é o canal da Globo local aqui, e também o jornal Primeira Página, né? Este evento faz parte das comemorações dos 20 anos do Instituto de Física de São Carlos. Inclusive, ontem nós tivemos uma apresentação de uma banda de jazz aqui, e nós teremos vários eventos ao longo desses meses aqui, comemorando os 20 anos do Instituto de Física de São Carlos, né? Bom, essas palestras, elas são gravadas e os vídeos são disponibilizados no nosso site, que é o www.ifsc, de Instituto de Física São Carlos.usp.br/ciencia19h. O mais fácil, na verdade, é vocês digitar Ciências 19 Horas no Google e ele já direciona você para o nosso site. E ali você encontra as palestras, a programação de palestras. Clicando na barra de menu em palestras, você tem a lista de todas as palestras realizadas, são 90 palestras. E daí, na página da palestra, você tem o vídeo, o DVD e MP4 e o PowerPoint, todas as informações sobre a palestra, inclusive a entrevista com o palestrante que o Rui coloca na página. E hoje é um grande prazer, nós temos aqui o professor Ivair Gontijo. Ele é um cientista da NASA, brasileiro, mineiro, né? E ele é físico de formação, ele foi formado na UFMG, fez graduação e mestrado lá. E daí ele foi para o exterior e não voltou mais. Ele fez o doutorado na Escócia, na Universidade de Glasgow, né? Depois, ele terminado o doutorado, ele continuou trabalhando na Universidade de Glasgow, na Escócia, e depois na Heriot Watt, em Edimburgo. E os temas em quais ele trabalhou foi lasers, semicondutores, né? E daí ele se mudou para Los Angeles, na Universidade de Califórnia, na UCLA, trabalhando em novos materiais e cristais fotônicos. Depois disso, ele trabalhou em algumas empresas nos Estados Unidos, né? E finalmente, em 2006, ele foi contratado pelo Jet Propulsion Laboratory, o JPL, da NASA, em Pasadena, Califórnia. E está trabalhando até hoje nisso. Ele participa, né, na verdade, do projeto do JIP, que ele vai falar hoje aqui. Ele foi o engenheiro responsável pelo pouso, pelos minutos finais do pouso do JIP em Marte, né? E atualmente ele está trabalhando num projeto também para mandar um flyby para a Lua Europa de Júpiter, que deve ser lançado nos próximos 10 anos. Okay? Então, um grande prazer termos aqui o professor Ivair Gontijo. Muito obrigado. Muito obrigado. Então, pessoal, nessa época,
nós vamos ter Copa do Mundo aí. Vocês acham que ciência, que tecnologia, pode ser tão emocionante quanto futebol, final de Copa do Mundo, gol? Não, não, vamos colocar a coisa de uma maneira diferente. Igual ou não? Melhor, que tenha, seja mais emocionante. Que ciência seja mais emocionante do que a final de Copa do Mundo. Se vocês não acreditam nisso, bom, vocês estão aqui, esperaram pacientemente meia hora, eu acho que vocês vai ser fácil de convencer vocês. Então, eu espero que no final dessa palestra eu tenha convencido a maioria de que ciência pode ser tão emocionante ou mais emocionante do que Copa do Mundo. Eu vou falar, então, sobre o pouso do Curiosity em Marte. E, olha, o Curiosity foi a sétima missão bem-sucedida da NASA para Marte. As primeiras missões que foram para Marte foram, em 76, foram a Viking 1 e a Viking 2. Por que foram duas, hein? Foram duas porque esses engenheiros estavam aterrorizados. Sabia-se muito pouco sobre Marte naquela época, sabia-se muito pouco sobre a topografia. Mesmo que tudo desse certo, eles poderiam cair num lugar com um declive muito grande e dar tudo errado. Então, por isso, eles mandaram duas. Tinha muito dinheiro na época, tudo era mais fácil. Então, mandaram duas para ver se pelo menos uma desse certo. E deram certo as duas. Depois disso, foi em 97, foi o Pathfinder, que era um jipinho mais ou menos desse tamanho, que foi para Marte, desceu perto do Equador de Marte. Depois disso, teve duas missões seguidas que não deram certo, que falharam. Aí o que fizeram? Da próxima vez aí voltaram para a coisa que faziam antigo, né? Mandaram dois, mandaram o Opportunity em 2004 e o Spirit, para ver se pelo menos um desse certo. E de novo dois deram certo. Phoenix foi para o Polo Norte de Marte em 2008 e o nosso em 2012, que é o Curiosity aqui. Foi um só dessa vez e deu certo também. Olha só uma comparação de tamanhos. Eu estava mais ou menos uns 3 metros na frente do veículo aí. Esse mastro dele tem tem câmera e aí dentro tem um laser de alta potência que consegue, inclusive, vaporizar a rocha para fazer espectroscopia com esse laser. Essas rodas têm 50 centímetros de diâmetro, são de alumínio, e têm esses aros de titânio aqui, que são os amortecedores. Vocês querem ver essa coisa movendo? Vamos ver se funciona. Olha as rodas que está movendo. Is that about the same speed it moves on Mars? Exact same speed. Okay. Olha, essa é a velocidade que ele anda em Marte. Agora, se você tem um carro que custou 2,5 bilhões de dólares e ele está a 150 milhões de quilômetros de distância, você vai dirigir devagar, vai ou não vai? Não dá para passar. Né? Tem que dirigir devagar. Is that about the same speed it moves on Mars? Vocês já viram isso aí. Olha só, aqui está o Pathfinder, que é o jipinho de 97. O Spirit e Opportunity, isso aqui são as cópias que ficaram na Terra, né? 5 quilos de instrumentos. E isso aqui pesava, acho que quase 140 quilos. O nosso monstrengo aqui carrega 75 quilos de instrumentos, pesa 900 quilos na Terra. E Marte é muito menos, é claro. Mas na Terra ele pesa 900 quilos. Então, olha, alguns detalhes sobre Marte. O planeta Marte ele tem 6.780 quilômetros de diâmetro, isso é mais ou menos metade da Terra, o dobro da Lua, 38% da gravidade da Terra. Ou seja, se você pesa 100 quilos na Terra, você pesa só 38 em Marte. A massa é um décimo. A distância, Marte tem a órbita mais elíptica que tem, né? Então varia muito a distância de Marte para o Sol. Comparado com a Terra é 150 milhões de quilômetros e Marte varia de 206 a 250. O ano marciano tem 687 dias. É quase o dobro do ano terrestre. Ou seja, a Terra dá quase duas voltas em torno do Sol, enquanto Marte dá uma. Isso é importante. O ano marciano é quase igual ao nosso ano. O dia marciano é quase igual ao nosso dia. 24 horas, 39 minutos, 35 segundos. Então, tem
Tem só mais esses quase 40 minutos a mais no dia marciano do que o nosso. A atmosfera de Marte, o ar de Marte não se respira. O ar de Marte, gás carbônico 95%, um pouquinho de nitrogênio, um pouquinho de argônio. O que é importante aqui é que a pressão é só 1% da pressão da atmosfera terrestre. Ou seja, isso é mais ou menos a pressão que tem na Terra a 30 quilômetros de altura. Essa nova missão que foi para Marte, a gente chama ela de MSL, a gente ficou tão acostumado a chamar isso de MSL, que por muito tempo a gente não conseguia chamar o veículo de Curiosity, porque estava tão acostumado a chamar de MSL. O veículo é que é chamado de Curiosity. O que a gente quer com isso? Quais são os objetivos dessa missão? Os objetivos são tentar descobrir se Marte tem ou se já teve as condições necessárias para a formação de vida. Na Terra, a gente sabe que qualquer lugar onde tem essas três coisas, a primeira delas é água, a segunda é energia e a terceira, compostos orgânicos. Se tem essas três coisas, vida se forma. Uma colherzinha de chá lá da terra do quintal da sua casa tem mais ou menos 1 bilhão de formas de vida. A Terra tem vida para todo lado. E Marte, hein? Será que Marte tem no momento ou teve condições para formar vida? E se tem ou teve, será que vida se formou lá ou não? De qualquer forma, qualquer que seja a resposta, seria muito importante saber, né, se tem ou se vida se formou ou não lá. São das mais antigas perguntas da humanidade. E também esse veículo vai fazer vários estudos geológicos, vai tentar descobrir o que aconteceu com a atmosfera. Porque hoje em dia a gente já sabe que teve água, não só água normal, mas gelo, mas água líquida. Para ter água líquida, não pode ter uma atmosfera com 1%. Essa atmosfera tem que ser muito mais espessa, senão a água ia sublimar imediatamente. E a missão básica demora 1 ano marciano. Então, olha, isso aí é que foi para Marte. Tem um estágio de cruzeiro e tem essa parte aqui que entrou na atmosfera marciana. Então, tem um escudo posterior, que carrega o paraquedas, tem o estágio de descida, ele tem 3 cabos de aço, aqui está mostrando só 2, de sustentação que sustenta o veículo. O terceiro cabo que não está esticado é um cabo de comunicação, porque o computador que está controlando tudo está aqui. Essa coisa tem só umas FPGAs, muito pouca inteligência lá. E um escudo frontal de calor que não deixa essa coisa toda ser destruída na entrada na atmosfera. Olha só, realmente cabe um carro dentro daquele escudo posterior. Essa coisa é realmente grande. Acho que são mais de 4 metros de diâmetro. Esse é o escudo frontal de calor, antes de ser recoberto por um material, que é um polímero. Isso aqui é uma foto interessante do lado de dentro daquele escudo frontal de calor. Isso foi tirado, acho, na Lockheed Martin. E eles estavam instalando aqui um sistema de monitoração de temperatura. Essa foto é importante porque nós vamos ver essa coisa separando em Marte, separando do resto do veículo. O estágio de descida, né, ele tem 3 tanques de hidrazina e 2 tanques de hélio que são usados para pressurizar a hidrazina. Os foguetinhos aqui que estão recobertos por esse sistema, com essa estrutura vermelha aí para ninguém bater contra eles aí. E o nosso radar foi montado nessa ponta aqui, que controlou a descida. Então, olha, isso aí é o veículo sendo fechado. Então, o veículo está todo dobrado aí dentro, o escudo posterior, o da frente. Imagina se você é um dos engenheiros mecânicos que projetou tudo isso aí, nessa hora agora que vai fechar tudo, algum parafuso lá não alinha, hein? Um buraco, hein? Essas coisas, todos esses problemas acontecem, essas coisas acontecem o tempo inteiro. Problema, é por isso que engenheiro tem emprego. Porque engenheiro adora problema. Se não tivesse problema, não haveria necessidade de engenheiros, é ou não é? Então, a gente não pode ter medo e não gostar de problemas. Problemas é o que a gente gosta, porque é o que a gente resolve, é por isso que alguém paga a gente, né? Então, olha, aqui está sendo montado o estágio de descida, o estágio de cruzeiro, que tem painéis solares que geram energia, e o escudo posterior com o veículo lá, já dentro lá. Olha o paraquedas que foi usado na descida. Olha a comparação de tamanho aqui. O sujeito aqui embaixo. Esse paraquedas ele tem acho que 22 metros de diâmetro. Por quê? De novo, aquela atmosfera muito fininha,
esse paraquedas vai funcionar muito pouco. Primeiro, tem que ser muito grande, e depois só funciona em altas velocidades, porque se a velocidade diminui, ele murcha. Né? Então, nós vamos ter que separar desse paraquedas e fugir dele depois. Porque quando a velocidade começar a diminuir, ele não tem sustentação mais. O foguete usado. Na verdade, não é um foguete, são seis. Tem quatro foguetes de combustível sólido. Esses de combustível sólido são poderosos. Tem um problema com o combustível sólido. Você liga, mas não tem jeito como desligar. Depois que essa coisa dispara, vai queimar até acabar todo o combustível. Então, o tipo de foguete assim, que você não tem muito como controlar isso. Ele é usado no início. Depois tem o Atlas, né, que é um foguete de combustível líquido. O segundo estágio dele é o Centauro, que fica aqui em cima, que vai ser usado depois que o combustível do Dicar acabar. E o nosso veículo vai lá na pontinha do foguete, lá em cima, no cone do foguete, né, na carenagem do foguete. Então, olha, isso aí é já na Flórida, o lado de dentro dessa carenagem, olha só, tem gente por aqui para ter uma ideia do tamanho dessas coisas. Isso aqui é uma estrutura para amortecer o som, o rugido desse foguete tão grande, é coisa de 130, 140 decibéis, que pode estragar coisas aí dentro. Então, tem toda essa estrutura para diminuir o ruído aí dentro. Aí o veículo já está sendo içado, né, na plataforma de lançamento. Olha os dois dos foguetes de combustível sólido aqui, o de líquido, e o veículo vai ser montado lá no topo para ser lançado. Aqui nós vamos gastar um tempinho aqui só para ver essa sequência toda do lançamento, porque depois nós vamos ver o vídeo e aí vocês vão entender tudo. Então, olha, depois de 1 minuto e 52 segundos, acaba o combustível daqueles quatro foguetes de combustível sólido. Eles só queimam por 1 minuto e 52 segundos. Aí eles se separam, porque daí em diante eles são peso morto. O Atlas dispara, isso já está a 30 milhas de altura. O Atlas dispara, 3 minutos e 25 segundos depois, nós já estamos chegando já no espaço. Então aí o cone do foguete vai abrir, vai separar a carenagem do foguete. Então, nós vamos expor o veículo pela primeira vez ao espaço. Depois de 4 minutos e 27 segundos, acaba o combustível líquido do Atlas, ele se separa, o Centauro dispara e coloca a gente em órbita da Terra. Essa coisa saiu voando da Flórida, voando para o sul, passou por cima da África, cruzou a África inteira, entrou no Oceano Índico, passou em cima da ilha de Madagascar. Depois, quando ele entrou no Oceano Índico pela segunda vez, o Centauro disparou uma segunda vez para aumentar mais a energia, para aumentar a velocidade do veículo. Numa órbita circular, se você aumenta a velocidade por raiz quadrada de 2 da velocidade anterior, ou seja, 41%, você escapa da gravidade terrestre. Então, foi isso que aconteceu. Agora, tem uma coisa. Quando acabar o combustível do Centauro aí, tem a chance dele ir para Marte também, né? Ele vai estar movendo mais ou menos na mesma velocidade. Então, para evitar isso, ele não é lançado na direção que possa ir para Marte. Ele vira, nesse ponto, ele vira 90 graus, separa o nosso veículo. Aí ele vira exatamente ao contrário e dispara mais uma vez. Porque aí ele vai perder energia agora, ele está freando nesse ponto, né? Então, ele diminui agora a velocidade dele, aí ele reentra na atmosfera terrestre e queima. De forma que ele não vai para Marte, porque nós não queremos contaminar o planeta com o foguete. Então, agora nós vamos ver o vídeo do lançamento. E eu acho que vai ter som. T-minus 15 seconds. T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Main engine start, 0. And liftoff of the Atlas V with Curiosity, seeking clues to the planetary puzzle about life on Mars. Então, olha, nesse ponto ele está acelerando, ainda tem muita pressão da atmosfera terrestre. Vai chegar num ponto, né, que ele tem muita velocidade, ainda tem ar, que é o ponto de pressão máxima contra o foguete. Program complete. And a
Aí nesse ponto ele já está quebrando a barreira do som. É esse que é o ponto, que está passando pela máxima pressão contra o foguete. SRB profile continues to look nominal. Throttling back up to 100% thrust on the RD-180. Engine parameters looking good. Flight control disturbances look as expected. SRB pressures running right as expected. Coming up on SRB burnout, we have burnout of the SRB. Olha só, tá acabando o combustível já, sólido. Separa o primeiro par, depois separa o segundo. Everything is looking good. 10 seconds to SRB jet. 10 segundos. And we have first pair and second pair. Both sets of SRBs have successfully jettisoned the vehicle. We have re-enabled guidance. Everything is looking good. Então, nesse ponto, eles tinham desligado a tela de ar. Our United Launch Alliance telemetry manager, we're hearing. Vehicle is now 32 nautical miles in altitude, 54 miles downrange, traveling at 4,900 miles per hour. And we've throttled down to hold a constant 2.5G level for payload fairing jettison. Aí, nesse ponto, eles diminuem a aceleração de maneira que é mais ou menos 2,5 vezes a aceleração da gravidade terrestre, porque agora eles vão pressurizar uma válvula lá dentro para poder separar a carenagem. Porque tem os parafusos que explodem e você tem que ter pressão lá dentro para empurrar as duas partes para fora. Porque senão uma delas ainda tomba e ainda bate no foguete ainda. Né? Então, olha, aquela coisa está sendo pressurizada no momento. Pressure increasing in the loop as expected. Now we're hitting our 2.5G limit coming up on payload fairing jettison, approximately 10 seconds. Isso foi filmado com a câmera no foguete mesmo, a câmera montada no foguete. Fairing jet. Sim, já estava no espaço já. But as expected, throttling up on the RD-180, everything looks good. Nós podemos parar aqui. Agora nós vamos ver a parte final lá, que é a separação do Centauro, separando do nosso veículo. Não sei muito dos detalhes. 5 seconds, spacecraft set. Olha só, os painéis solares lá, o veículo está girando e agora que ele vai separar. Olha, agora nós estamos indo para Marte. Lembra daquelas coisas de lei de Newton, né? Primeira lei de Newton? Agora é a mão invisível do Newton aí que vai guiar essa coisa para Marte. Está em movimento, vai continuar em movimento, é ou não é? Então, essa coisa aí agora vai para Marte, só com pequenas correções de trajetória. O povo brinca e diz que os ossos do Newton estão lá na Catedral de Westminster, lá em Londres. O espírito dele está no sistema solar inteiro. Como é que a gente chega em Marte, hein? Dá para perguntar no posto como é que chega em Marte? Como é que a gente vai para Marte? Foi um alemão, na década de 20, que inventou essa coisa da órbita de transferência, esse tal de Roman, a órbita de transferência. O que acontece é, bom, a Terra dá duas voltas em torno do Sol, né, enquanto Marte vai dar uma volta. Né? Então, acontece, uma vez a cada 26 meses, uma certa posição onde, se a gente lançar uma coisa da Terra, não na direção de Marte, nós não vamos lançar da Terra para Marte, nós vamos lançar o veículo numa órbita elíptica que vai tocar a órbita de Marte quase 9 meses depois.
Se for lançado no dia certo, Marte vai estar lá também, nesse dia. Então, aí a gente pode descer em Marte. Na verdade, é muito mais simples do que parece, né? Aquele foguete lá, quando nós vimos lá no lançamento, quando ele está pronto lá na Flórida, pronto para ser lançado, é claro, ele já está em órbita. Ele está em órbita do Sol, né? Então, o que nós estamos fazendo é simplesmente transferir da órbita terrestre para a órbita de Marte. Aqui, cada um é um pontinho desse aqui, são 20 dias. Então, olha, nós ainda temos oportunidades para corrigir essa trajetória ainda. Nós tínhamos uma janela de lançamento de 24 dias, começando no dia 25 de novembro, foi lançado no dia seguinte, dia 26. 15 dias depois foi feita a primeira correção, a Trajectory Correction Maneuver, a primeira manobra para correção da trajetória. Depois disso, 120 dias depois, mais ou menos a metade do caminho, foi feita a segunda. 60 dias antes da chegada foi feita a terceira. 8 dias antes da entrada na atmosfera foi feita a quarta. A quinta foi feita 2 dias, a sexta, 9 horas antes de entrarmos na atmosfera, porque nós queremos descer num ponto específico em Marte. No dia da descida, a Terra já moveu para esse ponto. Então, no dia da descida, a distância entre a Terra e Marte é 13,8 minutos-luz. Ou seja, o sinal, se for mandar um sinal para comunicar com o nosso veículo, vai gastar quase 14 minutos para chegar lá. É impossível controlar isso na Terra, né? O veículo tem que ser autônomo. Ele pode ter todo o software, tudo sendo controlado por software escrito na Terra, mas ele tem que ser autônomo. E é claro, né, vai ter certas situações onde essa distância entre a Terra e Marte varia, né? Depende de onde os planetas estão nessas órbitas aí. Acho que é só. Tem certas pessoas, né, que botam lá, tem um carro bem velho, aí botam um adesivo escrito lá: meu outro carro é uma Ferrari. Acho que é só lá no JPL que você vai encontrar gente com um adesivo desse, que o meu outro carro está numa órbita de transferência de Roman. Se é a sequência da entrada na atmosfera em Marte, nós vamos ver isso em detalhe daqui a pouco, né? Nós chegando com velocidades interplanetárias, colidindo com a atmosfera, abre o paraquedas, solta o bichinho lá e ele descer no chão. Vocês já viram tudo isso, só que sem som, né? Não vão ver. Como? Então, de 7 milhas, 12 quilômetros de altura. Foi aberto muito alto ainda. E na verdade, o veículo voou quase 100 quilômetros paralelo à superfície de Marte. Esse é o nosso destino, essa cratera em Marte, a cratera Gale, ela tem 150 km de diâmetro e uma montanha no meio. Isso é uma foto de alta resolução dessa cratera. Por que ela foi escolhida? Olha, a melhor foto tirada de órbita de Marte. Tem 3 satélites em órbita de Marte no momento, 2 da NASA e 1 da União Europeia. E olha só. Parece que correu alguma coisa aqui, né? Parece água ou isso aqui. Teve um canal aqui, e aqui com a resolução do projetor aqui não dá para ver, mas formou uma região aluvial aqui, que como se for depósitos que foram depositando aí no fundo da cratera. Olha só, isso aqui é erosão, olha. Erosão nessa montanha no centro da cratera. Com os espectrômetros nesses satélites, foi estudado que essa região inteira aqui, olha, tem materiais aí, sulfatos, olivinas, são materiais que só se formam na Terra na presença de água líquida. Então, isso é uma das grandes razões para ir para lá. E, é claro, a gente queria descer o mais próximo possível dessa região, mas não logo na montanha, porque, né, com um declive grande é complicado. Essa elipse vermelha aqui é a nossa elipse de descida, com 90% de probabilidade que a gente ia descer lá dentro. E aquele pontinho onde o veículo parou no final. 1,2 quilômetros do centro da cratera. Foi, na verdade, muito melhor do que se esperava. Que a descida foi de precisão maior do que a gente esperava. Eu trabalhei no controle de descida, montando componentes do radar que controlou a descida. Então, o radar ele joga pulsos de micro-onda. Na verdade, não é um radar, são 6. Mas imagina um deles jogando pulso de micro-onda, bate no solo de Marte e a gente mede o tempo que esse pulso gasta para bater no solo e para voltar. Sabendo o tempo,
a gente sabe a velocidade, que é a mesma velocidade da luz, então a gente calcula a distância. Agora, o problema é que a gente pode ser, com certeza, não estaremos descendo exatamente na vertical logo no início, né? Então, por isso, não basta fazer uma medida. Você tem que fazer, na verdade, nós temos 6 medidas sendo feitas, e também tem uma outra maneira de medir a velocidade de descida, que isso é feito com um efeito Doppler. Então, isso aqui é um diagrama de bloco mostrando esse radar, como esse radar funciona. Na verdade, ele recebe 28 volts da espaçonave, tem uma interface de comunicação, uma fonte de alimentação para radiofrequência, uma para digital. Isso aqui sintetiza um sinal de bastante puro. Ele é multiplicado em frequência. Essa caixinha aqui, que é o conversor de frequência, é uma das coisas que eu fui responsável. Essa daqui. E esses 6 transmissores e receptores que realmente amplificam, pegam o sinal pequenininho desse conversor de frequência. O sinal começa aqui com coisa de 400 MHz e sai aqui a 35 GHz. Mas ele é pequeno, então ele é amplificado aqui 10 mil vezes e aí ele vai para a antena. A antena joga o pulso para Marte, recebe a reflexão volta por esse canal que amplifica e aí vai para o estágio que faz a conversão, que abaixa a frequência. E depois vai para um conversor analógico digital, e aí a gente pode, então, medir, fazer essa medida do tempo e fazer a medida de velocidade. Então, esses 6 dispositivos, mais esse aqui, são as coisas que eu trabalhei diretamente. Não, eu não fiz sozinha, claro, isso aí tinha um grupo enorme de pessoas, eu estava liderando esse grupo. Esse é um desenho interessante, porque vocês vão entender uma das razões aqui por que precisamos de 6. Imagina que você está em Marte olhando o veículo que está descendo. Está olhando, vendo o veículo de cabeça para baixo. Isso aqui são onde que os feixes de micro-onda estão vindo. Então, esse é o que aponta exatamente para baixo. Tem 3 que estão a 20 graus e tem outros 2 que estão a 50 graus. O problema é que, quando você dependura esse veículo no estágio de descida, ele vai bloquear pelo menos 2 desses feixes. Então, se tiver só um apontando para baixo, não ia funcionar, não ia dar certo. Então, você precisa desses outros que não veem o veículo quando ele está dependurado. Isso aqui é um dos, na verdade, o primeiro, o número de série 001 desse transmissor e receptor. O sinalzinho pequeno entra por aqui, amplifica, vai para a antena, da antena a reflexão volta e sai por aqui. Isso aqui é o radar montado lá. Então, olha, está aí o radar, tem 6 desses componentes, dos transmissores e receptores, tem 3 aqui, 3 do outro lado, e essas 2 caixas cobertas de ouro aí são coisas que eu trabalhei também. As antenas estão aqui embaixo, recobertas no momento, e aqui elas sendo testadas num helicóptero, as 6 antenas. Então, aqui são vários detalhes do radar, nós não precisamos entrar nesses detalhes no momento. Frequência 35.75 GHz, 8.39 milímetros, gasta 2 watts, e essas medidas repetem 20 vezes por segundo. Isso são detalhes do conversor de frequência, algumas medidas, acho que eu vou passar mais rápido aqui. Aqui nós vamos ver, então, uma simulação agora completa da órbita terrestre até a cratera de Gale. Quero que vocês prestem atenção nessas coisas, na primeira lei de Newton. Quais são as fontes de energia? De onde vem a energia em cada uma dessas etapas? E o controle do centro de gravidade também, que essa coisa foi usada extensivamente. Gente, a gente sabe que não tem som no espaço. Viu? Dizem que receberam e-mails indignados, falando, mas não tem som no espaço. Aí são esses jatinhos que colocaram o veículo em rotação. E agora o Centauro vai separar. Nós vimos isso acontecendo de verdade, né? Essa etapa aí nós vimos acontecer de verdade com aquela filmagem. Então, olha, nesse ponto de onde vem a energia? A energia vem dos painéis solares, que estão gerando a energia. Então, esses painéis solares, por
8 meses e meio, são eles que geram energia. Esses jatos, se cada vez que ele der uma volta, você disparar o jato, aí você adiciona a velocidade, você empurra o veículo numa direção. Então é com isso que a gente faz as correções de trajetória. E agora? Separou de onde vem a energia? A energia agora vem de baterias, que tem que estar carregadas, tem que estar prontas nesse ponto, né? Então, durante aquela viagem, é simplesmente lei de Newton. Separando os contrapesos, isso muda a posição do centro de gravidade do veículo para ele entrar na atmosfera, interagindo o máximo com o ar, lá, porque é isso que vai diminuir 90% da velocidade. Então, ele diminui 90% da velocidade simplesmente colidindo mesmo com a atmosfera marciana. Esse material do escudo frontal de calor, ele é um polímero, como a cortiça, ele vai esquentando muito e soltando os pedacinhos. Aí, 86 quilos de placas de titânio separaram nesse ponto, o centro de gravidade muda de novo, ele tomba um pouco, paraquedas abre logo depois. Nesse ponto, nosso radar tem de funcionar. Daí em diante, ele tem que estar funcionando, está medindo a altura, a distância do solo e a velocidade de ciclo. Temos que separar do paraquedas, porque senão o paraquedas vai murchar e vai enrolar tudo, né? E também não queremos que esses jatos batam em Marte e levantem uma poeira enorme. Por isso, então, vai ser suspenso naqueles cabos. O nosso radar é que está controlando a descida lá. Olha, tem uma câmera aqui que está tirando fotos de alta resolução, tirou 1.500 fotos. Essas fotos foram todas baixadas para a Terra e nós vamos ver daqui a pouco o filme, que isso aí é simulação, mas nós vamos ver o filme de verdade. Lá se vai um dos radares mais complexos construídos no planeta Terra. É difícil. Eu mostrei essa simulação para um amigo meu lá, que é americano, é advogado. Ele não me perguntou, né, se dá para ser mais simples. Né? Ele me perguntou, dá para ser mais complicado? Será que tinha jeito de vocês inventar alguma coisa mais complicada do que isso? Olha, tem coisa demais aí para dar errado, não tem não? Será que isso aí vai dar certo? E outra coisa, será que precisava ser na frente das câmeras de TV? Né? Será que não dava para a gente fazer isso no escondido, né? Depois só contar para todo mundo se tivesse dado certo? Não, não dá. Não dá por razões históricas, né? Que durante a corrida espacial, a União Soviética tinha um programa espacial de grande mérito, mas extremamente militarizado e com muito segredo. E a NASA fez o contrário. A NASA, então, fez tudo na frente das câmeras. E foi um horror, né? Porque foguete explodindo. Então, quando dá certo, é fantástico. Agora, quando dá errado, o pessoal passa uma situação complicada. Então, olha, no dia do... Aliás, uns 2 meses antes da chegada em Marte, eles nos mandaram um e-mail dizendo, olha, se você não tem que estar aqui no dia do pouso, não venha, porque nós precisamos das vagas de estacionamento para os nossos convidados. Eles convidaram só da imprensa, eles convidaram 1.500 pessoas. Lá nós temos um campus grande, tem 5 mil pessoas que trabalham lá, mas então eles disseram, olha, se você quiser ver a chegada em Marte, eles fizeram uma ligação direta da sala de controle com o Caltech, que é a universidade lá perto, e falaram, respondam, pode, cada pessoa que trabalhou no projeto pode pegar até 5 convites, e respondam, porque a hora que encher também os espaços lá, e acabou. Meia hora depois mandaram outro e-mail falando, se não respondeu o e-mail ainda, não responda mais, porque não tem mais vaga. É, então, eu já tinha pegado os convites, então nós fomos... Eles montaram esses telões lá com
milhares de cadeiras lá fora, e tinha também um auditório lá, eu fui lá para dentro do auditório. Então, esse aí é o dia do pouso, em Marte. Aí a gente estava lá sentado, né? E o administrador da NASA foi lá, e foi muito legal, porque ele chamou todo mundo, falou, olha, todo mundo que trabalhou no projeto, agora levanta, umas 40 pessoas aí só que tinham trabalhado mesmo no projeto, os outros eram amigos e família. E aí mandou todo mundo aplaudir a gente, foi legal. Mas eu sou mineirinho, né? Eu comecei a pensar assim, se esse trem não der certo agora, hein, imagina. Imagina o que vão fazer com a gente aqui. Brincadeira, mas... Aí isso aí foi no dia lá do pouso. Depois, viu, gente? A foto foi tirada depois, não estava nessa confiança toda, não, viu? Então, o que, que aconteceu durante o pouso? Isso foi muito mais complicado do que vocês imaginam. Deu certo, mas foi muito mais complicado. A geometria da chegada. No dia da chegada, bom, o veículo pode comunicar com a Terra de dois jeitos. O primeiro é só por tons, que a gente chama. Imagina assim, ó, que ele tem que ele pode transmitir um sinal igual se fosse uma rádio FM, vamos dizer, transmitindo 100 MHz. Não está transmitindo nenhuma música nem nada, não. É só mesmo a onda portadora, vamos dizer, 100 MHz. Quando o paraquedas abriu, aí tem lá um sensor, o paraquedas está dentro de um lugar cheio de nitrogênio, com sensor de nitrogênio, o paraquedas abriu, saiu fora, o nitrogênio foi embora. Então, agora nós sabemos que o paraquedas abriu. Essa frequência pula, vamos dizer, para 105 MHz. Então, só olhando, só monitorando essa frequência, só a gente sabe que cada um desses eventos críticos estavam acontecendo, com um bit de informação. Né? Um bit de informação é o suficiente para você monitorar esses eventos. Um dos grandes problemas é, bom, é alguma informação, mas é pouco. O problema é que, depois que você desce bastante aqui, a Terra já se pôs, e até essa comunicação direta aqui, ela corta. É, nós vamos ver o filme daqui a pouco, o sujeito fala lá várias vezes que está tendo Twitter Warnings, que é o Twitter Traveling Wave Tube Amplifier, esse amplificador de válvula mesmo. É, porque está cortando já, esse sinal já não está mais chegando na Terra. Ele pode também comunicar com o satélite, que está em órbita de Marte, e o satélite comunicar com a Terra. Esse satélite foi feito exatamente para isso, ele chama Odyssey, foi lançado em 2001, por isso chama Odyssey. E ele faz comunicação digital, né? Então você pode transmitir velocidade, temperatura, altitude, você pode transmitir tudo, né? O problema é que o satélite não está no lugar certo. Então, primeiro, mudar a órbita do satélite para ele passar num lugar que dava para ele receber o sinal do veículo e depois mandar para a Terra. O problema é que ele tem aquelas antenas lá, né? E a antena estava na direção errada. Então, a primeira coisa que tinha que fazer é recolher a antena, rodar o satélite, abrir a antena de novo. Aí ele podia receber do veículo e mandar para a Terra. Só que os motorzinhos que fazem isso, desde 2001, não tinham sido acionados. Será que funciona? Será que esses motores não vão agarrar? Será que eles funcionam até hoje? Mandaram os comandos, né, para o Odyssey. Coisa, acho que 9 horas antes. Ele respondeu, recebeu os comandos, e executar os comandos. Então, aí cortou a comunicação, porque ele puxou a antena. E sumiu. Sumiu. E não comunicava mais. Não comunicava mais com a Terra. E a gente está lá, sentado naquela sala lá, né, esperando. Né? E o povo foi ficando apertado. Né? Aí começaram a dizer, olha, se a gente não receber nada, não ficar sabendo nada, não é que deu errado, não. É porque pode ser que é simplesmente o Odyssey que não está passando lá em cima. Mas tem um outro satélite que está em órbita de Marte, o MRO, Mars Reconnaissance Orbiter. Ele vai passar lá, ele captura várias imagens e detalhes. 5 horas depois, ele vai estar numa posição que ele pode transmitir para a Terra. Então, pode ser que daqui a 5 horas a gente vai ficar sabendo. Se não der certo, daí 3 dias e meio depois, ele vai de novo passar no mesmo lugar. E se a anteninha do veículo estiver numa posição que consegue comunicar com o MRO, ele vai receber os detalhes e aí também comunica com a Terra. Se não, né? E nós lá, sentados. 10 minutos, sem exagero nenhum, 10 minutos antes da colisão com a atmosfera, o sujeito começa a gritar lá que tinha aparecido o sinal do satélite Odyssey. E aí a coisa realmente foi muito legal.
Então, olha, isso aqui é uma simulação da coisa realmente acontecendo, do que aconteceu. Dos dois satélites, o MSL está vindo aqui, e ele está acelerando, né? Porque, de novo, gravitação universal, lei de Newton, tem aqui um planeta aqui, está puxando essa coisinha. Então, ele está acelerando. Quando ele colidir com a atmosfera próximo lá da cratera, aí é que ele vai começar a diminuir a velocidade. MRO está vindo aqui e vai passar quase em cima. Olha só, agora ele entrou na atmosfera. Mas esse não comunica com a Terra. A Terra já está lá no escuro. O Odyssey, que passa lá, vai passar só lá no horizonte, fazendo um arquinho pequeno. Esse aqui consegue comunicar com a Terra. Então, é isso aí. Foi a geometria da chegada lá no dia. Isso aqui, olha, no dia da chegada, eles desligaram todos os equipamentos, todos os instrumentos do MRO, deixaram só a câmera funcionando, apontou para a direção que o MSL estava vindo e começou a tirar foto na hora que ele estava vindo. Isso é uma das fotos. Vocês estão vendo aí, pessoal? É uma foto extraordinária. É uma foto de baixa resolução, mas isso é uma foto extraordinária. O que vocês estão vendo é uma espaçonave terrestre chegando no outro planeta. Isso aí é o destino da humanidade. Né? Dá para ver o paraquedas aberto lá, completamente aberto, o veículo de pendurado lá e a cratera lá embaixo. Olha. É o desguador, com certeza. De pendurado no paraquedas. É uma espaçonave primitiva, a gente ainda usa paraquedas e todas essas coisas, porque isso funciona. Né? E não tripulada, mas é, com certeza, uma espaçonave terrestre chegando no outro planeta. Eu tenho um amigo lá, o Bob. O Bob, ele é engenheiro mecânico, ele que fez vários do trabalho mecânico, dos desenhos mecânicos lá para mim. Eu perguntei para ele mais ou menos, acho que foi uma semana, uns 10 dias antes, eu perguntei, e aí, Bob, está entusiasmado lá para a gente ver a semana que vem, então, a chegada em Marte? Ele falou, olha, eu peguei os convites, mas ontem eu fui lá e devolvi tudo. Estou tendo dor de estômago, estou tendo pesadelo, não aguento mais. Eu vou ver isso de casa, eu estou tendo pesadelo. A noite passada, eu sonhei que está descendo, né? Funcionou tudo, deu tudo certo. A coisa chega, toca no solo em Marte, mas por algum motivo as guilhotinas não cortam os cabos de aço e aí o estágio de descida sai arrastando o veículo e aquela coisa sai pulando em Marte lá e vai cair tudo e vai explodir tudo. Eu falei, não, calma, vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Não, vai dar tudo certo. Mas não era só o Bob que estava com medo que isso podia não dar certo. Porque tinha uma moça lá monitorando o sinal lá que a hora que o veículo tocasse o solo, que tem uns acelerômetros lá em cima no estágio de descida que media, que via que o peso de pendurado nele diminuiu. Então, bom, quando touchdown, quando tocou o solo, pode ser o touchdown nominal, né, quando ele tocou o solo, ou então com anomalias, ou com problema. Então, em vez, para não deixar o povo começar a comemorar antes da hora, em vez dela dizer que o touchdown tinha sido nominal, ela diz lá só o Tango Delta, o TID, Tango Delta Nominal. Porque pouca gente sabia o que era aquilo, então não começaram a comemorar antes da hora. E aí o sujeito ainda pergunta duas vezes o outro lá que estava monitorando os outros acelerômetros, para ver se o veículo estava estável, se não estava se movendo. Só depois que o outro confirma duas vezes que realmente o veículo estava parado no solo marciano, aí que ele falou que a coisa tinha sido sucesso. Então, nós vamos ver isso agora. O que nós vamos ver agora são aquelas 1.500 fotos transformadas no filme. Então, começa no escuro, porque o escudo frontal ainda não separou. E a gente vê ele separando e o planeta lá embaixo. O que aconteceu? Thrusters have been re-enabled. We will control our attitude on shoot. We are decelerating. Olha só. Olha o paraquedas balançando. Agora o nosso radar tende a funcionar. Dynamics phase. Come back again with wrist mode dynamics. Wrist mode is nominal. Seu planeta Marte não é lá. Valid range.
Net filter converged with a velocity correction of 0.7 meters a second. We've acquired the ground with the radar. We acquired the ground with the radar. O radar achou o solo. Nesse momento eu comecei a achar que isso ia dar certo. Né? Porque a gente quer que tudo dê certo, principalmente a parte da gente, né? Claro. We're down to 90 meters per second at an altitude of 6.5 kilometers. 90 metros por segundo descendo, 6,5 km de altura que a gente ainda está. Flight EDL, we got some Twitter warnings. Os Twitter warnings estão começando a perder a comunicação direta com a Terra. Director of communications at this time. We may have lost it already. We're down to 86 meters per second at an altitude of 4 kilometers and descending. 86 metros por segundo descendo, 4 km de altura. O radar tinha que começar a funcionar no máximo 3,5 km de altura. Ele pegou o solo, acho que é 8 km de altura. Funcionou perfeito. Ground solution equals minus 10.8 meters, vertical velocity of minus 82.8 meters per second. Então agora nós vamos separar do paraquedas. Ainda está balançando. We are in powered flight. We are in powered flight. Então os foguetes agora estão funcionando. E agora parou aquela balanço, né, do paraquedas. Aí ele faz uma manobra ainda para evitar do paraquedas. 50 metros por segundo. 500 metros de altura. E agora, ó, ele vai realmente na vertical. Que isso, o programa lá é para cancelar a velocidade em X e Y e descer na vertical. Altitude error 5.9 meters. We found a nice flat place. We're coming in right. A poeira que levantou. Down to 10 meters per second. 10 metros por segundo, 40 metros de altura. Uma das rodas descendo. Sky crane has started. Descending at about 0.75 meters per second as expected. Expecting bridle cut shortly. Tango loss, you remain strong. Tango Delta nominal. Oh, Tango Delta nominal. Yeah, EDL com configuring you stable. Stable. O veículo está estável. UHF is good. Touchdown confirmed. We're safe on Mars. Agora nós vamos ver a mesma coisa, só que a gente vê o que está acontecendo na sala lá de controle e no país inteiro, né? Que eles fizeram um filme mostrando o país inteiro. Esse é o que vocês estavam vendo sem som antes. Things are looking good. Coming up on entry. Vehicle reports entry interface. At this time, it'll begin pressurizing the propulsion system to increase the thrust of the system. We'll use that for all the maneuvering in the atmosphere we're about to do. We are standing by for guided start, start of guided entry. We are beginning to feel the atmosphere as we go in here. The vehicle has just reported via tones that it has started guided entry. At this time, the vehicle is beginning to steer its way to the target. We have seen peak deceleration. It is starting its first bank reversal. It is reporting that we are seeing G's on the order of 11 to 12 Earth G's. Olha só, 11 a 12 vezes, 11 a 12 G's a aceleração da gravidade. Isso é desaceleração em Mach. Isso é com a colisão com a atmosfera. Esse é o nosso diretor. Parachute is deployed. We are decelerating. Vehicle has separated. We've found the ground. We're down to 90 meters per second at an altitude of 6.5 kilometers and descending. Standing by for batch shell separation. We are in powered flight. We're at altitude of 1 kilometer descending. Standing by for sky crane. Sky crane has started. Single loss, you remain strong. Thank you.
Touchdown confirmed. We're safe on Mars. Eu ainda não tinha acreditado, não. Estava lá meio desconfiado. Eu só acreditei mesmo na hora que eu vi a foto. Porque a foto chegou logo, 30 segundos depois, o sujeito fala, chegou a primeira foto. E aí dava para ver a roda do veículo. Essa é a nossa sombra em Marte. Acho que era 3 horas da tarde, horário marciano. Dá para ver aqui o mastro do veículo, ele parece que está inteiro. Para ver rodas aqui, o braço mecânico, uma das rodas do lado de cá também. Então, essa é a primeira foto que chegou. Vieram só 4 fotos nesse primeiro dia, que o Odyssey conseguiu transmitir só 4 fotos. Olha só a comparação das elipses de Dicida. As Vikings, a elipse de Dicida deles era muito maior do que a nossa cratera. E está embaixo é a cratera. E todas as elipses centradas na nossa lá. Pathfinder de 97, a elipse de Dicida ainda é maior do que a cratera. O Spirit and Opportunity, ela é maior nessa direção, na downrange, e na direção perpendicular que ele estava se movendo, ela é menor. Foi o Phoenix, em 2008, que tinha uma elipse de Dicida menor, e a nossa, que é essa elipsezinha de Dicida pequenininha, e a gente desceu quase no centro dela. Então, é a primeira vez que faz essa descida com precisão, que você consegue escolher um alvo em Marte e descer lá com 1.200 metros de distância. E uma das razões que isso aconteceu é que o veículo voou quase 100 quilômetros, quase paralelo à superfície de Marte, E com esse controle do centro de gravidade, ele chegou a subir um pouco, voando paralelo à superfície de Marte, até que o sistema todo de navegação convergisse, e aí ele desceu no lugar onde tinha que descer. Isso tudo está sendo controlado, todos esses vetores aqui de velocidade, de gravidade, lift, drag, é realmente um tributo ao pessoal de navegação que controla tudo isso. Os primeiros dias depois da descida, era um grande prazer chegar no trabalho, porque isso ia a gente via a roda da frente do nosso veículo se movendo em marcha. Eles mandaram os comandos para mover só essa roda para ver se ela estava funcionando. Então, a roda se movendo em marcha. E você vê até a sombra, horas diferentes, né, que cada uma das fotos foram tiradas, você vê a sombra lá se movendo. Bom, o veículo tem 2 espectrômetros lá. Isso aqui são as tampas dos espectrômetros. E se tivesse empenado, hein? Você imagina, você faz uma coisa de 2,5 bilhões de dólares, chega lá depois, a tampa empenou e não abre. Aí não tem como você despejar a amostra lá dentro. Podia ter acontecido. Então, eles mandaram os comandos e as tampinhas estão abrindo sem problema em Marte. Olha só, caiu muita pedrinha na superfície do veículo aqui. Levantou muita poeira, muita coisa subindo. As rodas, 6 rodas perfeitas, um dos problemas, né, que se descesse com alta velocidade ia quebrar essas rodas. Então, as rodas perfeitas lá. Isso é uma foto mostrando onde é que caiu o estágio de Dicida, dá quase para ver, né, os cabos de aço. O paraquedas. E esse paraquedas está balançando no vento em Marte. Essa é uma das fotos tiradas pelo satélite MRO. Tem outras fotos que mostram o paraquedas numa posição diferente. Então, ele está balançando no vento marciano lá. O veículo desceu aqui e aí ele já tinha andado essa distância quando essa foto foi tirada de órbita marciana.
Isso aqui é o lugar onde ele desceu, os impactos dos jatos, né? E o monte lá no centro da cratera. Isso aqui é uma visão panorâmica. A atmosfera é muito fininha, né? Aqui lá está a borda da cratera, lá longe. E olha só, é um planeta parecido com o nosso, um planeta desolado, está lá esperando 3,5, 4, mais de 4 bilhões de anos, esperando a nossa espécie aqui se evoluir e conseguir chegar lá. E essa montanha está longe, né? Mas o ar é muito fininho, então as distâncias enganam. Os geólogos estão muito intrigados com essa região. Aqui é difícil de ver nessa resolução. Está aqui, ó. Parece uma dobra. Que essas coisas acontecem na Terra com terremotos, né? E essa região daqui é onde tem esse material que é formado em água. Na verdade, tem rochas sedimentares lá. São rochas formadas no fundo de mar. Então, essa região é muito importante para lá que o veículo está indo, porque tem o fundo da cratera, tem material que veio, como parece com aquele riozinho, e essas rochas sedimentares. Então, olha só, rochas sedimentares em Marte, coisa formada em fundo de mar. Ah, essa é legal também, porque eles fizeram... esse é o veículo que ficou, né, a cópia. Eles usaram o braço mecânico dele. Ele tem um braço mecânico, ele tem mesmo um cotovelo, tem um pulso e tem quatro dedos, cada dedo é um instrumento. Tem uma broca, tem uma câmera, tem um espectrômetro de nêutrons e a outra é uma pazinha que coleta amostras do solo para colocar dentro dos espectrômetros. Então, eles usaram a câmera, apontou em várias direções, tiraram várias fotos dele. Ele tem mais 16 câmeras nele. Então, juntaram todas essas fotos e fizeram um selfie dele. Então, só que essa daí é feita no laboratório, né? Está lá, tem um sujeito sentado lá, tem quadro aqui. Então, eles fizeram a questão de soltar essa foto, mostrando como é que foi feito na Terra, e depois mandaram os comandos para Marte, e o veículo em Marte fez a mesma coisa. Então, isso aí é um veículo tirando uma foto de si mesmo em Marte. Ele tinha coletado 4 amostras já, né, da poeira de Marte, né, que isso aí é uma poeira que move pelo planeta inteiro, né, quando há vento. Então, essa coisa move pelo planeta inteiro. Isso aí, coletar uma amostrazinha dessa aí, fazer espectroscopia de raio-x e espectroscopia de massa, você está estudando o planeta todo, porque isso aí é uma amostrazinha que representa o planeta inteiro. Então, várias curiosidades sobre o veículo. Um é que já existe um comitê internacional, ou a gente pode dizer interplanetário, né, para alocar frequência em Marte. Porque engenheiro é tudo a mesma coisa, né? Engenheiros, eles vão projetar um amplificador, ninguém vai escolher lá uma frequência que é 10 vezes pi para ser a frequência, né? Ninguém pega número irracional, sempre os números são inteiros. Então, para evitar interferência, já aconteceu de problemas de coisa da União Europeia com coisa da NASA, um interferir com o outro porque as frequências eram próximas. Então, quase qualquer frequência que você quiser, você consegue, mas é para evitar isso. Então, tem 3 satélites em Marte, mandando 100 megabytes por dia. O computador lá do veículo é altíssima geração, de mais ou menos 1998, por aí, 200 megahertz, e custa coisa de $800 mil um computador desse. Porque ele funciona mesmo com radiação, né, foi testado com tudo isso. Então, é interessante ver que hoje em dia os nossos computadores são pelo menos 10 vezes mais rápidos. Só a metade de um dos instrumentos não funciona, que é uma estação meteorológica espanhola. São 2 a 90 graus um do outro, mede vento, velocidade do vento, umidade, temperatura. No dia da chegada, a temperatura mínima caiu para menos 78, a máxima foi menos 18. No dia seguinte, chegou a 0 graus. E em Marte, no Equador, no verão marciano, chega a 30 graus Celsius. Então, mas à noite, quando o sol se põe, a atmosfera é muito fina, não tem vapor d'água quase nenhum, então a temperatura despinca, né, cai muito rápido. Tem uma placa de silício com 34 mil nomes, feitas por um outro ex-aluno lá da UFMG, que trabalha lá no JPL também, que foi... todo mundo que entrou no website do JPL botou o nome dele lá, o nome foi para Marte. Então, quem sabe, daqui a 2 mil anos vai ter
arqueólogos, linguistas estudando Marte, vivendo em Marte, né? E vão descobrir essas coisas e ver como é que eram os nomes e os sobrenomes na nossa era. Legal, né? A fonte do veículo, da onde vem a energia? A energia é atômica. Depois vocês me perguntam sobre isso, a gente conversa mais sobre isso. Uma coisa que a gente vê muito lá é isso, sabe? A gente vê esse tipo de coisa escrito lá para todo lado, que são coisas que inspiram a gente, de certa forma. A que eu mais gosto é essa do Da Vinci, né? Que a grande tragédia da vida da gente não é tentar fazer ter sonhos grandes demais, tentar fazer coisas complicadas demais e fracassar. A grande tragédia é ter sonho pequeno demais e ficar só naquilo, né? Conseguir só aquilo. Eu gosto muito também da última, lá do Charles Aznavour, que é o cantor francês. Que não há obstáculo que resista a 16 horas de trabalho todo dia durante 20 anos. Eu agora trabalho, são as 12 horas por dia. Eu não trabalho 16 mais não, mas já trabalhei. Então é isso aí. Perguntas? Obrigado. Obrigado. Boa noite. Quando é feita a correção de voo, quando o veículo está em órbita, qual que é a referência? Boa pergunta. Como é que a gente... bom, a gente sabe mais ou menos, então, como é que a gente vai para Marte, mas como é que a gente controla isso, né? Na verdade, tem até um livro muito interessante, um livro de muito detalhe, de astrodinâmica, e que o prefácio de lá cita o Prince Henry, The Navigator, que a gente chama de Infante Dom Henrique, né, de Portugal. A gente usa a mesma técnica que os navegadores de Portugal usavam. A gente mede a posição das estrelas. Então, esses veículos eles têm star trackers, que rastreiam a posição das constelações, e usando isso, medindo a posição das constelações, a posição que está o Sol, é possível saber exatamente onde o veículo está. Oi. Eu só fiquei muito curioso em perceber que parece que vocês não fizeram dois instrumentos de cada tipo de instrumento de medida. Vocês não tinham espaço para o peso adicional desses instrumentos, porque isso seria a estratégia que a engenharia geralmente usa, redundância, para prevenir esse tipo de problema, de descida, essas coisas. Com certeza. Quanto mais redundância você puder colocar, melhor. Mas exatamente o problema é carregar toda essa massa para Marte, né? A gente já tinha somente 100 quilos de instrumentos e o veículo inteiro 900 quilos. Então era impossível colocar mais instrumentos lá. Foi feito o máximo que podia ser feito, instrumentos miniaturizados lá dentro, mas ele carrega 10 instrumentos. E esses instrumentos a gente... tem instrumentos de outros países também, então foi tudo feito o melhor que podia ser feito. Ok, legal. Primeiro, parabéns pelo seu trabalho, pelo projeto. Depois é o seguinte, essa localização certa do local do pouso, né, não sei se eu não peguei direito pelo que você disse, né, mas como que se faz isso? Além do rastreamento de satélites por perto, né, em órbita, como é que faz isso? Quer dizer, que a sonda vai localizar exatamente a cratera que ela quer pousar lá. E como é que é isso? Eu não sou especialista na área, eu converso às vezes com o pessoal de navegação e que controlou a descida lá. Pelo que eu entendo, bom, tem o que chamamos filtros de navegação, né? Usa essas teoria de controle linear, os filtros de Kalman. Então, você sabe a velocidade de rotação do planeta, você sabe as efemérides do planeta, né? Então, sabendo a velocidade que o planeta está girando, aonde a espaçonave está, a velocidade com que a espaçonave está movendo, é possível ir controlando de forma que ele vai descer e vai tocar o solo naquele ponto, naquele dia. Né? Eu não sei os detalhes técnicos mesmo, envolve teoria de controle. Tudo bem. E só um detalhe sobre isso, quer dizer, quando ele chegou, ele teve que dar algumas órbitas ou foi direto no ponto? Não, ele foi direto. Foi direto. Tá. Mas ele teve esse tempo que ele voou 100 quilômetros na atmosfera marciana, que ajudou muito, que deu tempo, né, para fazer todas essas correções, para descer lá dentro da cratera. Obrigado. Opa,
Eu queria saber hoje, para a exploração espacial, principalmente de Marte, o maior empecilho é dinheiro ou é a própria evolução da ciência em si? Não existe física, matemática suficiente para isso? São as duas coisas, né? Dinheiro é uma coisa escassa para todo lado. Então, é super difícil, muito, muito competitivo. Qualquer missão para qualquer outro corpo celeste tem uma competição enorme entre todos esses projetos. Então, é super difícil. O problema do dinheiro talvez seja o maior deles. E a gente tem muito pouca tecnologia ainda, né? Nós temos que aprender muita coisa. Por exemplo, para mandar a gente para Marte, imagina a quantidade de... Vamos precisar de várias missões primeiro para mandar coisa para esse pessoal viver lá. Uma missão para Marte, o ideal seria uma missão que durasse para... Pelo que a gente sabe hoje em dia, com as tecnologias que a gente tem, essa missão vai ter que durar 26 meses. Que é o tempo que gasta para dar esse lançamento. Então, para lançar da Terra para Marte, é uma vez a cada 26 meses, de Marte para a Terra a mesma coisa. A gente gasta 9 meses viajando. Então, olha, 9 vezes para ir, 9 meses para ir, 9 meses para voltar, 18 meses. Para 26 meses, esse povo vai ter que viver em Marte 8 meses. Só o ar para esse pessoal respirar já é um problema complicado, né? Comida, ar, tudo isso. Está longe da gente desenvolver toda essa tecnologia. Então, são as duas coisas, é tanto o dinheiro quanto a tecnologia. Mas para mandar alguém para Marte, então, tecnicamente, é dinheiro, porque seria só fazer maior? Não, esses paraquedas aí, ó, não adianta fazer paraquedas muito maior do que isso aí, não. Não vai funcionar direito. Então, a gente tem que desenvolver muita tecnologia. Até o processo de descida vai ter que ser diferente. O processo de descida vai ser diferente. Por enquanto, tudo que a gente mandou para Marte é não tripulado. Então, quando envolve gente, tudo é mais complexo, muito mais complexo. Boa noite, parabéns pelo projeto. Uma dúvida que surgiu durante a apresentação foi os equipamentos, por exemplo, a parte disso, não sei se tem uma parte de suspensão no carro, tem a parte dinâmica, inclusive os componentes eletrônicos, a própria carroceria da estrutura. Ela foi projetada de acordo com a gravidade do planeta, no caso Marte, ou, no caso, projetada de acordo com a gravidade da Terra. Assim, é uma dúvida que surgiu. E também, como que vocês fazem esses equipamentos funcionarem lá de forma correta, assim, mesmo que estando em outro planeta e tendo uma diferença de tempo aí que você disse que tem, como que vocês garantem que elas vão estar a parte de manutenção mesmo? Assim, se tivesse um problema, como que seria corrigido? Manutenção é muito limitada, né? Quase não existente. Teve, por exemplo, um problema de radiação com as memórias e tem uma parte lá da memória que parou de funcionar. Parece raio cósmico, que destruiu uma parte da memória lá. E eles têm todo um processo de mission assurance, que a gente chama, de fazer regiões que contêm falhas, de maneira que a falha não se propague. Então, foi possível isolar essa parte da memória para usar só o resto. Testar as coisas, a gente não testa tudo. A maioria dessas coisas aí não foi testado tudo. Não tem como testar tudo isso aí. Até poderia ser possível testar tudo, mas o projeto custaria 10 ou 20 vezes mais. E, é claro, a gente não receberia dinheiro para fazer isso. Então, muita coisa é feita só com simulação. O radar foi testado separadamente. Os retrofoguetes, por exemplo, tem teste deles separados, mas para montar tudo e testar tudo ao mesmo tempo não é testado. São simulações só. Primeiro, parabéns novamente. E um comentário e uma pergunta. O comentário: se nenhum marciano sequestrar o equipamento para fazer engenharia reversa, qual a expectativa de utilização desse equipamento, a vida útil dele? É boa pergunta. A vida útil. Bom, a missão principal é para durar um ano marciano, né? São 687 dias. Se ele continuar funcionando bem, depois disso, muito provavelmente, né, a NASA estenderia essa missão. E a propósito, qualquer opinião que eu der aqui é opinião minha. Eu não estou representando a NASA, não representa a NASA, o Caltech ou o JPL. Imagino que, normalmente, historicamente, eles não abandonam um equipamento que continua funcionando.
Eu acho que os marcianos não, provavelmente não vão sequestrar o equipamento. Eles ficariam curiosos, talvez. Ah, boa pergunta, né? Energia. De onde vem a energia desse veículo? Bom, a energia, no fundo, é termopar. Eu não sei se vocês conhecem, muita gente aqui com certeza conhece termopar. Pastilhas de plutônio, óxido de plutônio. O plutônio está decaindo, elas ficam a 900 graus Celsius, super quentes. Se você pegar essas ligas de termopar e colocar um lado a 900 graus Celsius e o outro na atmosfera marciana, essa diferença de temperatura gera uma diferença de voltagem. Então, é assim que a energia é gerada. A conversão é extremamente baixa, coisa de 6, 7%. A grande vantagem é que não tem nenhuma peça que move, não tem nada para quebrar. As Voyagers foram lançadas em 1979, uma delas já saiu do sistema solar, e elas usam esse tipo de gerador, que é o RTG, Radio Isotope Thermal Generator, gerador térmico de radioisótopo. E elas continuam funcionando até hoje. Muita gente que está aqui e não tinha nascido quando elas foram lançadas, esses geradores continuam funcionando. Conversão muito baixa, mas não tem nada para quebrar, não tem peça móvel. Então é assim que a energia é gerada. Gera pouco, o veículo tem baterias, ele carrega as baterias, à noite ele usa a energia das baterias para manter aquecido o interior e várias placas eletrônicas lá, porque elas são feitas para funcionar de menos 40 até temperaturas altas. Se cair muito abaixo disso e ficar variando a temperatura, as soldas quebram, né, com o tempo. Bom, as pastilhas de plutônio continuam a 900 graus. A temperatura da pastilha de plutônio continua. Fissão nuclear. É fissão. Então, o plutônio está decaindo e ele tem um tempo de uma meia-vida de 86 anos. Então, o plutônio vai durar, né, muito tempo. O veículo vai parar de funcionar muito antes disso. Uma dúvida. Existe a possibilidade, mesmo com todos os cuidados, da sonda contaminar as amostras? É uma excelente pergunta, porque existe, inclusive, tratados internacionais que todos os países assinaram para não contaminar nenhum outro corpo do sistema solar. Então, tem esse tratado de proteção planetária. Então, uma das preocupações, por exemplo, o veículo é esterilizado, mas o foguete não era. Então, tem todo esse processo para o foguete não ir para a Marte também. O veículo ele passou por um processo de esterilização a vácuo com calor. 110 graus Celsius, 250 horas. Então, isso mata tudo, né, que a gente conhece. Esse é que é o problema, que tem a vida na Terra é tão resistente. Tem bactérias extremamente resistentes que você resseca esse bicho, aumenta a temperatura, ela cria uma membranazinha, aí ela cria outra membrana em torno da primeira, cria várias membranas e fica lá aquele núcleozinho. Você pode esquentar isso a 110 graus, a um tempo longo, radiação 1 milhão de vezes mais do que mata ser humano, depois você bota isso na água, elas começam a reproduzir de novo. Tem bactérias, sim. Isso são as que a gente conhece, né? Então, passou por esse processo para limpar absolutamente todo o veículo, para ele não contaminar nada, não contaminar o planeta, não contaminar amostras. As amostras, por exemplo, medidas nos espectrômetros, primeiro passa as amostras 3 ou 4 vezes lá antes, para garantir que joga aquelas fora, para garantir que saiu qualquer coisa que tivesse da Terra. Depois é que é feita a medida de verdade. Desculpa se a pergunta for ignorante. Não, toda pergunta é boa. Se o pouso teve um problema de comunicação, né? Não dava para prever ou planejar o momento do pouso? O momento em que a cratera tivesse voltada para a Terra, cerca de 12 horas depois? Se saísse 12 horas depois daqui, Marte teria dado meia volta? Dava. Existem várias razões para ser escolhido daquela forma. Então,
escolheram descer naquele dia, naquela hora, por várias razões. Uma delas, por exemplo, é combustível. É, por exemplo, a gente poderia ter entrado em órbita, né, do planeta e depois escolher o dia e a hora da descida. Muito mais energia que a gente ia precisar para fazer isso. Esse foguete, por exemplo, não seria capaz de carregar todo esse combustível para fazer isso. Então, na verdade, são tantas variáveis que, na verdade, no final você fica restrito ao que pode ser feito. Oi, boa noite. Vocês estimaram qual que era a distância esperada que iria ser percorrida pelo Curiosity? E outra dúvida seria sobre o estudo topográfico da área ali, local. Se foi estudado assim, o melhor local para ele soltar a sonda, por exemplo, que se tivesse algum declive muito grande, ele não ia poder passar. É claro, assim, que tivesse uma certa liberdade para a sonda poder andar e colher as amostras. E outra dúvida seria sobre as tempestades de areia de Marte, se elas podem, de alguma forma, prejudicar a sonda, os sensores, todos os equipamentos, entrar areia dentro, pó, alguma coisa assim. Obrigado. Com certeza, né? Por exemplo, se tivesse tempestade durante a descida também, teria sido complicado. Claro, tudo isso pode acontecer. A escolha da cratera, primeiro, os cientistas, né, propuseram vários lugares para descer. No final, depois, foram escolhidos 4, e desses 4 escolheram essa cratera por todos esses motivos. Viram que tinha aquela região bem perto do pé do morro lá, que era mais ou menos plana, né, que vista de órbita não ia ter grandes declives. A gente queria descer o mais próximo da montanha possível, mas não na montanha, porque lá seria um grande problema. Então, teve todo um processo para escolher esse lugar de descida. Primeiramente, parabéns. Bom, você tinha falado que Marte chega a ter 30 graus durante o dia, uhum, e que existe água congelada lá. Eu creio que durante a noite fique mais frio e, por isso, essa água não consiga ir para o estado líquido. Mas existe algum, sei lá, um plano futuro de tentar fazer o planeta ter uma atmosfera para manter essa temperatura? Não, a gente não tem planos, nem a gente sabe como fazer isso. A gente não sabe como controlar uma atmosfera, como controlar a temperatura de um planeta inteiro. Talvez, possivelmente, a gente não deveria nunca aprender também. Mas tem água em Marte, a gente sabe que dá até para ver com o telescópio. As calotas de polares de Marte, né, no Polo Norte de Marte tem gelo, mas é gelo de CO2, é gelo seco. O Polo Sul de Marte é gelo de água. E, como tem muito pouca atmosfera, então essa água ou só fica lá nesse formato de gelo e evaporando o tempo inteiro. Água líquida não tem como ficar lá na superfície no momento. Então, se humanos forem para lá, eles vão ter que viver dentro de um sistema de estufas, né, provavelmente, por muito tempo. Boa noite. Eu queria saber mais ou menos o peso exato do rover no Marte. Eu queria saber o material da roda, se você pode falar, como que foi feita essa análise da roda. E como a superfície é muito fina, né, qual o efeito desse andar do rover no solo? A roda é feita o material da roda, se eu entendi. O material é alumínio, é feito de alumínio. Aquilo é alumínio anodizado e ele tem uns aros de titânio que funcionam como amortecedores. E essas rodas, claro, tá tendo problema. As rochas marcianas são muito mais duras e mais pontiagudas do que se esperava e está furando buracos no alumínio. Então, agora estão escolhendo em que direção dirigir o veículo, mandar os comandos para o veículo seguir certas direções, evitar os pedregulhos em Marte, para que essas rodas durem mais. Isso foi uma surpresa, que com os veículos anteriores, eles não tinham câmeras, não dava para ou com o braço móvel, não dava para olhar as rodas. Mas as rodas desse veículo estão tendo problemas assim, com buracos nas rodas. Tenho duas dúvidas. A primeira é a respeito das ferramentas de software. Você falou que muita coisa foi feita por simulação. Uhum. Não sei se poderia explicitar que ferramentas, por exemplo, você, que ferramentas utilizou para fazer os cálculos do radar ou para programar elas? E a segunda pergunta é a respeito do
do tempo da missão, pelo ser um custo tão alto, qual que é a limitação? Porque ficou entendido que a energia, se ela consegue passar muito mais tempo, poderia ser usada. Mas que componentes são críticos para dar só um ano marciano como tempo da missão? Olha, olhando, se a gente for pensar em missões anteriores, por exemplo, Spirit e Opportunity, os dois veículos que funcionavam com energia solar, com painéis solares, foram feitos para durar 90 dias. O Spirit parou de funcionar, acho que, não sei se foram 5 anos depois. Ele continuou funcionando. No final, uma das rodinhas parou de funcionar, ele estava arrastando essa rodinha. Eu participei de 2 dias de operações em Marte. Muito, muito interessante. É o pessoal que cria os comandos. Primeiro tem uma teleconferência com os cientistas no país inteiro que estão trabalhando naquilo, escolher o que o veículo vai fazer no dia seguinte. Aí decidem, naquela rocha lá nós queremos tirar uma foto, queremos colocar o espectrômetro lá e fazer uma medida. E aí estava aquela complicação. Então eu falei, mas por que a gente não vira o veículo e vai lá? Disseram, por que não vira o braço e coloca lá? Disseram, não, o ombro, o cotovelo já não funciona mais. Então, isso aqui não está funcionando mais. Tem que virar o veículo inteiro para poder chegar lá. Mas esse veículo durou muitos anos. O Opportunity continua funcionando até hoje. Ele foi lançado em 2004. Ele chegou em Marte em 2004. E continua funcionando até hoje. Então, assim, as coisas mais críticas de um veículo desse são as soldas. As soldas nas placas de circuito impresso. Com o tempo, variações de temperatura, essas soldas trincam e esses componentes, essas placas param de funcionar. Isso que, na verdade, é o grande problema com o tempo. É variações de temperatura. Aproveitando esse enfoque nessa pergunta... tem grande variação de temperatura. E você disse que não ocorre teste em todo o equipamento por ser um alto custo. Eu quero saber, no seu equipamento, na sonda, onde é necessário fazer um teste térmico, porque é muito crucial no seu equipamento, que daria muito problema. Assim. Tudo, na verdade, faz teste, mas são testes separados. Né? Por exemplo, esses espectrômetros, ou laser, cada um deles passaram por testes como componentes, mas a coisa não é testada toda junta ao mesmo tempo. E sempre quando você põe um monte de componentes juntos, ou de sistemas juntos, eles começam a interagir uns com os outros e causam esses problemas. Uma coisa que eu esqueci de responder para a pessoa que perguntou anteriormente, que software que são usados para fazer essas simulações, a maioria são coisas escritas lá mesmo. Eu nem sei, não, nem tem nomes. Assim. Por exemplo, tem o software que eles usam para navegação, que leva em conta as perturbações de todos os outros planetas e luas no sistema solar. Então, para você conseguir dirigir essa espaçonave, você tem que levar em conta tudo. Né? Que Júpiter está influindo, as luas de Júpiter estão influindo também. A influência é pequena, mas tem. Pressão da radiação da luz do Sol, tudo isso influencia. Boa noite. Alguma tecnologia que foi desenvolvida nesse projeto está sendo utilizada para outra finalidade, em outro projeto? Bom, na verdade, está sim, porque a próxima missão para Marte... Bom, tem uma missão para Marte, acho que vai em 2016, que é o InSight, que vai medir temperaturas no interior do planeta. Vão sondas que vão entrar no subsolo. Mas, depois de 2016, em 2020, na verdade, eles estão refazendo, muito parecido com esse aí, vai ser um veículo que vai coletar amostras de Marte, várias amostras, e colocar nos containers. Essas amostras é para uma missão futura, depois coletar essas amostras e trazer de volta para a Terra. Então, toda essa tecnologia vai ser reusada nessa próxima missão. Certo, mas é... Tem alguma tecnologia que saiu desse ramo de aeroespacial e acabaram vendo que era bom para a indústria, em alguma coisa que saia desse ramo de aeroespacial, se conseguiram aproveitar isso? Não sei. Não sei. Acho que está cedo ainda também. Não, não sei se tem. Parabéns pela apresentação.
Durante a apresentação, você mostrou a sequência de eventos desde o lançamento do equipamento até o pouso. Uhum. Em alguns momentos, houve a expulsão de partes do equipamento, por exemplo, os foguetes auxiliares. Aí a pergunta seria o que acontece com esses materiais expelidos? Sim. Por exemplo, os foguetes, né, eles reentram na atmosfera da Terra e queimam de volta. Viram realmente uma bola de fogo e queimam, desintegram completamente na volta. As coisas que separaram em Marte acabam caindo lá. Né, por exemplo, aquelas placas de titânio, que eram contrapesos, que estavam controlando lá o centro de gravidade, quando elas separaram, muda a posição do centro de gravidade para o veículo virar, aquilo foi parar em Marte, então estava esterilizado. Então, ou voltou para a Terra e reentrou na atmosfera e queimou, ou então foi para Marte e caiu no planeta. Eu queria perguntar sobre a atividade sísmica de Marte, o que a gente conhece disso já, e se Marte tem magnetosfera, e se isso é suficientemente forte para proteger da mesma forma que a nossa protege a gente, pensando sobre as possíveis missões futuras para levar pessoas para lá. Que eu saiba, Marte não tem praticamente nenhuma atividade sísmica. Não sei exatamente, mas eu acredito que não. Marte é um planeta meio morto nesse sentido. A Terra tem um campo magnético, né, que na verdade nos protege e protege a nossa atmosfera do vento solar. De todas as partículas que vêm do Sol, elas espiralam e viram auroras, né, nos polos. Marte não tem isso, não tem esse campo magnético, então ele não é protegido. Isso é uma das teorias, é que a atmosfera de Marte foi destruída pelo vento solar, por radiação. Então, a gente não sabe exatamente. Não sei se foram sismógrafos nesses instrumentos que, em outras missões, que mediram a atividade sísmica, mas que eu saiba, não. Boa noite. Gostaria de fazer, primeiro, parabenizar pelo trabalho do senhor e da sua equipe. E gostaria de fazer uma pergunta menos técnica e mais curiosidade sobre a sua vida profissional. Depois que o senhor saiu de Edimburgo, o senhor foi para os Estados Unidos, como o professor disse, e trabalhou em algumas empresas, até começar a trabalhar num laboratório. Como que o senhor, de fato, começou esse trabalho com a NASA? Foi primeiro entrando na Caltech, depois o senhor foi convidado, ou o senhor que procurou o laboratório e sabia que já tinha um vínculo com a NASA? Boa pergunta, porque... Eu acho que eu não sou bom em descobrir quais são as boas oportunidades para a minha carreira. Aquelas coisas que eu achava que ia dar tudo certo, né, que fiz grandes planos e mandei currículo, insisti, procurei, deu tudo errado. Nenhuma funcionou. Né, eu sou meio trapezista, né, aquele sujeito que anda na corda bamba, que está lá o tempo inteiro, de vez em quando cai e sobe, volta de novo para a corda. Eu trabalhava na indústria de fibra ótica. Acho que foi em 2003, 300 mil engenheiros perderam emprego nos Estados Unidos, nessa área, porque quebrou tudo. Quebrou tudo e daí em diante, a indústria de fibra ótica se migrou para a Ásia. E eu fui um deles. Então, eu mandei, nessa época, eu mandei o meu currículo lá para a NASA, para o JPL, para 12 pessoas lá. Nunca recebi resposta de nenhum deles. Então, e assim, isso foi através de uma pessoa que já trabalhava lá e que me deu esses contatos. E não deu certo. Mas eu tinha colocado o meu currículo no website da Conferência de Fibra Ótica. E aí o sujeito que trabalhava com lasers de semicondutores lá no JPL, na NASA, viu o meu currículo e viu que eu trabalhava também em outras áreas de radiofrequência. E foi ele que achou o meu currículo e entrou em contato comigo, e me chamou para fazer uma entrevista. Então, quando eu tentei diretamente, não deu certo. Então, são essas pequenas oportunidades que, às vezes, a gente faz só por fazer, que acha que vai dar tudo errado, né? Elas é que acabam sendo as boas. Então, a gente tem que tentar de tudo. A gente tem que tentar absolutamente de tudo. Alguma coisa vai dar certo. A gente tem que acreditar que alguma coisa vai dar certo.
Acho que é o Steve Jobs, que ele tem na internet, tem um discurso que ele faz de formatura lá, que ele diz para os alunos lá, que ele fala, olha, você tem que olhar para trás e imaginar que depois todos aqueles pontinhos conectam e vai dar alguma coisa boa no final. A gente tem que tentar de tudo. Alguma coisa no final funciona. Então, para quem é novo aqui, para todos vocês, vocês podem fazer o que quiserem da vida. Sabe? Não me perguntem se tem vaga ou como é que faz para chegar lá. Vocês vão achar o caminho. E vocês podem fazer muito mais. Vocês estão estudando em ótimas escolas e tem de tudo para ir longe. Eu tenho, na verdade, três perguntas. Uma delas é, você falou sobre o uso do rover quando forem fazer experimentos e tudo mais, acredito que tem todo um protocolo de segurança para o uso do rover. Como é que vocês lidam com essa questão? Porque vocês têm uma quantidade de dados e informações que podem ser disponibilizadas publicamente e privadas de vocês é imensa. Como é que vocês lidam com essa parte da segurança de utilizar? O sistema, ele é totalmente desligado, é um sistema totalmente isolado. Como é que ele funciona? E outra sobre de futuras missões. Vocês já mandaram veículos terrestres não tripulados, estão planejando enviar sondas para poder analisar a parte mais interna do planeta. E como é que vai esse planejamento para enviar veículos aéreos? Vocês têm um planejamento? Muitas perguntas, já esqueci a primeira. Ah, tá. Tem uma pergunta de cada vez, que eu não lembro tanta coisa. Eu já vi projetos de gente tentando fazer balões, por exemplo. Né? Balão seria uma coisa interessante para mandar para Marte. Que a gente tem a visão global do planeta, a gente pode olhar de órbita, a gente tem a visão local, né? dos locais onde cada um desses veículos desceram, a gente não tem a visão regional. Né? Então, seria o ideal seria... Avião não dá porque... mesmo aviões não tripulados, não dá porque a atmosfera é muito fininha. Mas balão funciona. Então, existem alguns projetos, eu já vi alguns projetos, nada que a NASA está fazendo no momento, mas existem projetos de fazer isso, sim. Sob controle de software, não é a área que eu trabalho diretamente, mas, por exemplo, na chegada em Marte, tem todo o software que controla. Para mandar comando, primeiro passa para um software, que é o sensor, para ver se aquele comando não está indo mandar o veículo fazer alguma coisa maluca. Né? Por exemplo, durante a viagem, disparar o paraquedas. Então, tinha um software lá que não deixava isso acontecer. Então, acho que foi uns 40 minutos antes da entrada na atmosfera, eles mandaram o comando que desligava todo esse sistema de controle. E daí em diante, para não aceitar mais comando da Terra também. Então, para não ter nem como, nem se tentasse mandar alguma coisa para lá, para não ter como mandar. Então, tem todo esse tipo de software. Tem toda uma área de Mission Assurance que cuida disso. E com relação ao intercâmbio com outras organizações que trabalham nessa contexto aeroespacial, no caso do INPE, da Organização Europeia, Canadense, como é que vocês trabalharam nisso? A NASA tem muito contato com várias agências do resto do mundo, principalmente com a União Europeia, né? Tem muito intercâmbio com os canadenses, por exemplo, os espanhóis fizeram um dos instrumentos, os russos fizeram outro, que é um espectrômetro de nêutrons, e eles têm alguns contatos também com o INPE, por exemplo, teve um satélite argentino, que é o SAC-D, que... O satélite foi feito pela Argentina, o instrumento foi feito lá no JPL e foi tudo trazido para São José dos Campos, foi integrado o instrumento com a espaçonave em São José dos Campos e o teste de vácuo térmico foi feito aí, porque a Argentina não tinha esse equipamento para fazer isso e era muito mais barato fazer aqui no Brasil do que mandar tudo para a Califórnia. Então, eles vieram, fizeram todos os testes aqui e depois é que foi tudo mandado para a Califórnia para ser lançado de lá. Queria saber, assim, seus companheiros de trabalho e principalmente o senhor. O senhor acredita em Deus? Obrigado.
Olha, eu acho que eu vou escolher não responder a pergunta diretamente para não ser mal interpretado depois. Eu acho que, de qualquer forma, que eu responder sim ou não, as pessoas vão ver coisas na minha resposta que eu não tinha a intenção de dar. Porque a gente tem que primeiro perguntar o que é acreditar, né? E o que é Deus para cada uma das pessoas. Né? Então, eu prefiro não... É uma palestra científica, eu prefiro não responder a pergunta. Tipicamente, em projetos aeroespaciais, usa-se sistema métrico? Pelos vídeos, o pessoal estava falando. Ah, isso é tão complicado. Isso é muito complicado. O projeto é no sistema métrico. Mas tem sempre um porém. O projeto inteiro é no sistema métrico, mas, por exemplo, a nossa parte do radar, as coisas que são feitas lá dentro, tudo isso é muito complicado. As oficinas mecânicas estão acostumadas a usar as brocas, tudo no sistema de polegadas, né? Então, às vezes, é mais fácil você fazer a coisa... Se você for numa empresa nos Estados Unidos, claro, eles vão dizer, claro, nós podemos fazer tudo no sistema métrico para vocês, mas depois pode acontecer erro. Então, às vezes, é mais fácil fazer a parte de dentro, que não interage com ninguém do lado de fora, do jeito que você quiser. Agora, a posição dos parafusos, que você vai integrar a sua parte em outra estrutura, tudo isso no sistema métrico. Só mais uma. Por que da escolha daquela frequência do radar? Teve um motivo específico? A frequência exata, não sei. Agora, tinha que ser uma frequência alta para o comprimento de onda ser curto para ter resolução. Para dar uma resolução boa, porque a gente queria que o radar continuasse funcionando até 20 metros de altura. Então, quanto menor o comprimento de onda, mais resolução a gente tem. Então, o valor exato, provavelmente eles pediram lá nesse comitê internacional e foi alocada aquela frequência para eles. Atualmente, em que projeto você está trabalhando? Quando acabou, né, esse daí, então, eu mudei dessa área que estava implementando as coisas, eu mudei para outra ponta, que são estudos. Então, eu agora estou trabalhando num estudo que é para mandar uma sonda para a Europa, a lua de Júpiter. Júpiter tem muitas luas, mas as quatro maiores luas de Júpiter foram descobertas pelo Galileu em 1608, aliás. A primeira Io, ela é quase pastosa, ela é cheia de vulcões. Depois vem Europa, depois Ganímede e Calisto. Ganímede e Calisto são parecidas com as nossas luas, cobertas de crateras. Europa tem mais ou menos duas. Não é que não está caindo coisa lá, não. É porque ela é coberta de gelo. E esse gelo quebra, esse gelo está em movimento. Esse gelo, quando ele quebra, sai material lá do fundo. Então, essa lua coberta de gelo, uma missão que já passou lá há muito tempo atrás, que também chamava Galileu, teve indicações de que abaixo do gelo tem água líquida. Em Europa tem erupção de gelo, parece, né? Como os vulcões. Existe uma discussão se tem uma questão de criovolcanismo lá ou não, mas é uma possibilidade. Então, essa missão que eu estou trabalhando agora é para mandar uma sonda para confirmar, uma das grandes coisas é confirmar a presença do oceano em Europa. E se realmente for para frente, essa missão vai sair da Terra em 2022 e chegar lá em 2029. Então, nós estamos ainda nos estudos. Eu sempre faço as perguntas erradas. Mas não existe pergunta errada. Você vai ver. Agora eu estou com medo. Porque vocês trabalham numa área em que envolve clima, envolve outros planetas, envolve viagem assim, interplanetária, todas essas coisas. E na fronteira do conhecimento, num lugar em que tem uma interação muito grande com pessoas de outras áreas. Uhum. E vocês planejam coisas para daqui a 100 anos, sei lá, ordem de grandeza. 100 anos, para mim, é a ordem de grandeza em que, se você pensar no aquecimento global aqui na Terra, é a ordem de grandeza que nossa civilização vai terminar.
Então, essa é a minha ante-pergunta. Né? Esse assunto, eu imagino que seja discutido lá também, como qualquer outro. Isso dá um certo contrapeso de como é que você olha para o futuro? Com certeza. Na verdade, a NASA talvez seja o lugar que mais estuda sobre mudanças climáticas. Né? Tem, na verdade, o questionamento que é um trem de satélites, que é uma constelação de satélites em órbita da Terra. Um chama Terra, o outro é o Aqua. Tem esse que é o Aquarius, da Argentina. Eles passam a 15 minutos um do outro, fazendo medidas, estudos climáticos da Terra. Então, a NASA está investindo pesadamente nessa área, e lá é um dos lugares onde o povo está mais preocupado com mudanças climáticas. Né? Porque, com essas medidas globais, é um dos lugares onde a gente vê claramente as geleiras diminuindo. E, com certeza, é uma coisa extremamente preocupante. Ainda não é claro que a nossa civilização vai ser capaz de vencer todos os desafios que nós temos pela frente. Com certeza, isso não é garantido que a gente vai vencer esses desafios. Eu sou otimista. Eu sou sempre otimista. Eu acho que a gente é sempre capaz de resolver. É preciso, primeiro, querer fazer isso. E não sei se existe ainda, a nível global, essa vontade de realmente atacar esse problema. Eu acho que isso ainda não existe. Mas mais gente está sendo conscientizada do problema. E eu acho que só vão fazer alguma coisa quando a coisa realmente ficar muito, muito mais séria. E aí, em geral, já é tarde. Né? Ok, mais uma pergunta antes de terminar. Alguém? Senão a gente agradece. Sim. Vamos ali. Estando dentro de um projeto assim grande, eu gostaria de saber, você acha qual que é a parte crítica em um projeto desse tipo? A gestão, a parte mecânica, a parte computacional, eletroeletrônica? Qual que é a parte crítica que o Brasil teria que investir para poder, tirando o dinheiro, estou falando da parte técnica, a parte de competência dos profissionais? Bom, na verdade, tudo é crítico. Né? Eu acho que o dinheiro talvez seja a parte mais crítica. A capacidade dos brasileiros, a qualidade dos nossos estudantes é tão boa quanto em qualquer lugar do mundo. Os nossos estudantes saem do Brasil e brilham nesses outros países. Isso acontece o tempo todo. É claro, é uma distribuição, né? Vai ter muita gente boa, vai ter outros que não são tão bons. Mas os estudantes brasileiros, em geral, estão no topo comparado com os outros estudantes do mundo. Eu acho que o que falta, né, no fundo, é dinheiro e essa visão, né, de longo prazo, de realmente não só investir durante alguns anos, mas ao longo de décadas. A gente só cria essas coisas ao longo de décadas. Isso não acontece em 4 ou 5 anos. Então, depende, no fundo, de investimento continuado e de ter essa vontade. Uma pergunta é por que aquelas peças do radar eram revestidas de ouro? E outra pergunta é se alguém já tentou hackear o seu Jeep lá em Marte? Eu acredito que não. A resposta à última pergunta, eu acredito que não. A questão de usar ouro lá, no fundo, são detalhes de radiofrequência, que a gente tem que fazer ligações com terra lá dentro e fazer o que a gente chama de wire bonds. Então, a gente tem que fazer isso no ouro, que é onde a gente consegue fazer esse tipo de coisa. E, em alguns lugares, o sinal é conduzido também nessa parte de ouro, e o ouro tem uma condutividade boa, não tem oxidações, então tem várias vantagens de usar ouro. Na verdade, o que precisava ser o lado de dentro que precisava ser de ouro. O lado de fora não importa. Mas, como isso é feito num banho a ouro, então o lado de fora também fica coberto de ouro e não faz diferença. Bom, vamos agradecer novamente professor Ivair Gontijo por essa excelente palestra.
Só uma coisa que eu queria dizer. Eu acho que, como ainda tem tanta gente aqui, eu acho que eu consegui convencer vocês, né? Copa do Mundo, ciência, eu acho que eu convenci alguns. Então, as informações sobre o projeto, vocês podem ter, inclusive muita coisa que ele mostrou aqui, vocês podem encontrar no próprio site do JPL, talvez você possa... Isso, todos esses vídeos, todas as fotos estão em domínio público, é só vocês irem no jpl.nasa.gov. Está tudo lá. E clicar lá no Curiosity, lá tem os vídeos, tem milhares de imagens lá, está tudo em domínio público.